Melania Gomes deu esta quinta-feira a primeira entrevista após anunciar a gravidez, que está a viver com grande alegria. Durante a conversa com Júlia Pinheiro, houve espaço para recordar uma infância dramática, marcada por violência, rapto, fugas e drogas. Falar da gravidez levou a falar do marido, Mário Redondo, com quem está há mais de 10 anos. Uma história de amor que começou de forma inesperada e até com alguma implicância. Ele foi presunçoso, foi arrogante. Achava eu. Agora que o conheço, sei que não. Melania conta que não simpatizou com Mário quando se cruzaram pela primeira vez numa peça de teatro na qual participava também Marina Mota e que foi quem convidou o ator encenador a participar. Recordando o episódio, a futura mamã dizendo de risos que se não fosse a Marina Mota, eu hoje não estava grávida. Tudo mudou quando, inesperadamente, Melania deu um beijo na boca do, agora, marido, nos corredores do teatro. A partir daí, a conversa foi surgindo, a convivência intensificou-se e acabaram por conhecer um melhor um do outro. De lá para cá passaram 10 anos, mas sempre a dizer isto não dura mais um ano, isto para o ano, isto deve estar quase a acabar, sempre com essa postura. Sem saber exatamente quando é que se começou, porque não sou muito de datas e sempre muito a brincar, sempre numa relação muito leve, sempre com esta boa disposição e sempre a dançarmos todos os dias. E agora já não se fala tanto disto para o ano vai acabar, conta a atriz de 34 anos. Conheça esta história de amor nas palavras.